Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. We are not construing. Nós não estamos interpretando. She was mistaken. Ela estava errando. They drill to course. Eles perfuram para percorrer. He has inflated. Ele inflou. Do you infest? Você infesta? You hugged. Você abracou. She has favored. Ela favoreceu. I am pure. Eu estou puro. That is small. Aquele está pequeno. We are not fetching. Nós não estamos buscando. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.